E eu sou o Laricão. Você está vendo LPS News. Ok. A primeira notícia de hoje vai ser uma entrevista com a primeira pet que nasceu em Pet Town. A primeiríssima. Com nossa repórter Pintinha. É com você. Bom dia, eu sou Pintinha e eu estou aqui entrevistando a primeiríssima pet de Pet Town. Seu nome? Meu nome é Princesa. Oh, Princesa. Ok. Então, é legal ser a primeira pet de toda Pet Town? Bom, é. Mas é igual a ser normal. Não vejo diferença. Ok. Então, qual foi o seu último filme? Infelizmente, meu último filme foi Briga de Famosas do Juli Cassês. Um paparazzi tinha gravado aquilo e nós estávamos desprevenidas. Infelizmente, agora está no YouTube. Ok. Esses paparazzi são fogos, né? Você tem algum momento de paz? Às vezes. Mas não é sempre. Ok. Bom, a nossa entrevista ainda não acabou. Voltamos logo, logo. Obrigada, Pintinha. Você reparou como a princesa estava mais magra? Sim, o bumbum dela parecia bem pequenininho. É mesmo? Ok. Então, a próxima reportagem vai ser com a Lunar, que vai nos mostrar, que vai falar um aviso muito importante para os pets de Pet Town. É com você, Lunar. Olá, eu sou o Lunar. E estou aqui para dar um aviso importante para os cidadãos de Pet Town. O presidente está pedindo para que vocês arrumem as suas coisas, porque em breve a Pet Town será reconstruída. Vamos comprar um novo armário e nós vamos ficar lá dentro. Ok, então arrumei suas malas, por favor, por favor, por favor. A Pet Town está muito bagunçada. Bom, a subterrânea nem tanto. Vamos mostrar uma imagem da subterrânea agora, a seguir. Tá bom, me enganei, não está nada arrumada. Enfim, estou pedindo para vocês fazerem isso, porque logo, logo, vocês vão ter que se despedir da velha Pet Town e encarar novos desafios dentro do armário. Eu sou Lunar com o aviso de hoje. Ai. Bom, foi esse o aviso. Então, agora, vamos com a Pintinha de novo. Desculpe, Pintinha, nós te interrompemos por causa desse aviso importante. Enfim, vamos voltar pra ela. Nós voltamos como prometidos, não tem problema, Caramelo, por você ter apalhado, não teve problema nenhum. Ok, voltando à entrevista. Então, princesa, eu vou fazer uma pergunta que tá nas fofocas de Pet Town. Todo mundo tá querendo saber. Quem é o seu novo namorado? Soube que ele é um gatão. E é mesmo, aqui está ele. Quando ele está com fome. Hã? Ele está com fome!
Meu Deus, espero que nossa equipe tenha se salvado daquele bicho gigante. Ah, até que ele era bonitinho. Olha o respeito, seu namorado está aqui. Ok. Qual é a próxima notícia? É a previsão do tempo. Ok. Previsão do tempo com a Ming Ming. É com você. Bom, em Monster City estará chovendo. Em Pet Town estará ensolarado. Em Poké City terá furacões. E na subterrânea de Pet Town estará nublado com sol, até porque na subterrânea o sol não entra, né? Ok. Tô falando como se estivesse reclamando com alguém. Eu sou Ming Ming com a previsão do tempo. Ok. Agora vamos com uma notícia com a Cindy. É, ela vai mostrar um hidrante super famoso. É com você, Cindy. Olá. Eu sou Cindy. Desculpe pelo meu olho todo arranhado, é que eu sou antigaça e ficaram arranhando meu olho, não sei porquê. Nem a minha dona sabe. Ok, enfim. Hoje estou aqui para mostrar para vocês um hidrante super famoso! Como ele é lindo! E os outros ficam com ciúme dele. Os cachorros estão brigando por ele. Eu que vou fazer xixi nele primeiro. Eu que vou fazer xixi nele primeiro. Você não vai não, baixinho. Quem vai fazer xixi nele primeiro sou eu. Ninguém vai deixar você fazer xixi nele primeiro. Ok! E ele é tão lindo que eu acho que eu que vou fazer xixi nele primeiro! Não vai nada, nós que vamos! Eu que vou fazer xixi nele primeiro! Eu vou! Puxa, deu até um pouco de vontade de fazer xixi, não é, Laricão? Laricão? Me desculpe, eu não resisti. Eu que tinha que fazer xixi nele primeiro. Ok. Bom, agora vamos encerrando. Até porque eu tenho um encontro. Vamos lá.